Listen to my voice, Blazkowicz. There you are now, inside sewage tunnels, the intestinal tracts of the city. And deeper below, the Berlin catacombs, the vast complex, the most secure site in all Berlin, the central munition stockpile of the Nazi regime, the things we could do with those weapons. Riot. We revolt. This access route is waterlogged, impenetrable to outsiders. There's only one way to breach across the perimeter. It's a tunnel glider. The Nazis use them for maintenance down there. We've been trying for years to bring it up to working order. This is the first phase of the plan to gain access to Set's underwater safe keep. Use the tunnel glider to find a way into the weapons depot in the Berlin catacombs. Anya has agreed to track your position over the transponder and provide tactical support. Good luck, Sir Blazkowicz. These are deep waters. William, can you hear me? You have to make your way all the way through the sewer tunnels and into the Berlin catacombs. I'll try to guide you through. E aqui estamos nós, nadando nas águas pútridas do esgoto de Berlim. A gente... Pior que a gente vai nadar mesmo. Aqui tem um estoque ilimitado de oxigênio, mas logo logo a gente vai ter que prender a respiração e mergulhar direto na caca. Que a gente nem tá vendo tanto, né? Que esgoto mais limpinho. Oh, tem até plantas. O pessoal tá jogando os toretes em outro lugar. Alguém tem claustrofobia aí? O negócio vai pegar. Vamos sair pela primeira vez agora para cortar essas correntes. Agora a gente passou pela primeira parte, o primeiro obstáculo. E logo à frente a gente vai descer de novo para encontrar uma área secreta. A área secreta é justamente o esconderijo desses prisioneiros. Veja que coisa mais claustrofóbica. Batendo nas pedras, ralando no limo, que beleza. Chegamos finalmente ao esconderijo. Tem só uma lanterninha dessas foto alguma coisa, ou fosforescente, sei lá. Nem sei qual o nome dessas coisas, sabia, já soube em algum momento da vida. Mas já se foi a informação. Bem, estamos chegando perto do lugar onde eles se esconderam por algum tempo. E nessa área você vai encontrar um item dourado, um artefato dourado. Que eu não faço mais ideia de onde esteja, desculpe, mas está por aqui. Uma carta e também um daqueles arquivos secretos. Bem... Eu queria muito poder lembrar. Eu sei que eu acho que a carta tá na mesa. Ou o arquivo secreto tá na mesa. E o item dourado talvez esteja na cama. Me avisem lá se eu acertei. Ou então me xinguem se caso eu errei. Eu sei que são esses três itens. Uma carta, um objeto de ouro e um arquivo secreto. Ali está a lancha submarina. Vocês viram, né, que a gente rodou e veio parar no mesmo lugar. Isso tudo graças a este túnel, que é quase um bueiro. Então, mas aqui estamos nós de volta. Vamos ver. Agora a gente vai descer. Vai diretamente para baixo mesmo, até... Ó, vê o símbolozinho ali no canto direito, tá vendo? O amarelinho? É para lá que a gente tem que ir. Que a gente vai ter que cortar as correntes que estão atrás do portão. Ó, ali estão elas. A gente vai ter que passar pro outro lado, vir aqui nessa parte e usar nossa arminha laser para quebrar as correntes mais uma vez. De quem será essa estátua? Será que é da antiga cidade? De alguém importante? Nunca se sabe.
Quando a gente está carregando essa arma, o nado fica lento. Então, quando você quiser recuperar sua velocidade, aperte no Y, que ele troca rapidamente para outra arma. É uma ótima hora para você lembrar dessas coisas, Blazkowicz. Vamos passando por aqui. Oh, uma luz no fim do túnel. Eu achei melhor não transmitir esses diários nessa série, mas se nesta série, se você quiser, fizer questão de saber o que a prima da Anya falou, escreveu, eu posso fazer isso também. Mas num vídeo separado, porque só essa missão aqui já vai ser bem longa, então se eu deixar ela ainda maior e sem muito foco, piora as coisas. Bem, vocês estão vendo essa seção aqui meio de escombros? Pois é, guardem ela na memória que daqui a pouco a gente vai voltar pra cá. Por enquanto a gente não pode passar pro outro lado dos escombros, mas daqui a pouco a gente vai poder. Por hora a gente segue aqui, por esse túnel. Agora a gente vai precisar sair de novo, subir por essas escadas e acessar um dispositivo que vai mover aquelas hélices daquele trocinho ali que eu não sei para que serve. Talvez para controlar o fluxo da água. Aqui. A gente pressiona o X uma vez e pressiona ele novamente para poder parar, fazer as hélices pararem de girar. Eu vou parar exatamente no meio, lá embaixo. Pronto. Agora a gente abriu passagem para a lancha submarina atravessar para o outro lado. Agora a gente passa para o outro lado e daqui a gente já vê um corrimãozinho semi-submerso. A gente vai sair da lancha submarina e vai ligar as bombas, se eu não me engano, desse lugar. Para poder levantar ou subir o nível da água de novo, o que vai permitir que a gente passe para o outro lado dessa área, logo à frente. Mas a gente não vai passar também logo tão de cara assim. E para fazer isso, a gente vai ter que regular o nível da água. Ó, estão vendo essa escada aqui quebradinha? Notem a localização dela, porque daqui a pouco a gente volta. Por enquanto ela está inacessível. Mas logo a gente vai alcançar ela, assim que regular o nível da água. E os controles para isso estão logo aqui. Nessa salinha aqui em frente. Aqui. E por incrível que pareça, rapidamente, isso já alterou o nível da água em todos os cantos desse lugar, nos túneis e tudo mais. Agora, antes de a gente cruzar para o outro lado, a gente vai pegar alguns itens. Primeiro, a gente vai naquele lugar que tinha a escadinha quebrada. Vamos até lá agora. Vocês lembram, né, da posição? A única diferença agora é que já está cheio de água aqui. Mas isso também nos possibilita, tá vendo? A gente está bem acima daquela área que a gente está vendo agora. Isso possibilita que a gente chegue até essa porta na base do nado. Então, aqui tem um arquivo secreto daqueles vermelhinhos. Tá aqui em cima dessa caixa, quase certeza. Se não estiver, está nesse quartinho de qualquer forma. Você encontra. Aí agora, a gente vai ter que entrar no submarino, que tá logo ali na frente, ó. Vamos lá. Não, submarino, é uma lancha submarina. E a gente vai passar pelo segundo jogo de hélices. Ó, aquele é o segundo.
Tanto porque a gente marcou o primeiro com um buraco logo embaixo, então o segundo tá com um buraco mais ou menos no lado. E a gente encontra um item dourado logo aqui no canto direito. A gente sai da lancha, dá uma olhada, acho que tá aqui em cima, mas se não tiver, tá aqui pelo canto direito. Você pega o item dourado e volta depois pra lancha. Vamos prosseguir. Agora vocês lembram daquela parte que tinha uns escombros que a gente não podia cruzar porque tava tudo... não tinha água, né, pra lancha atravessar pro outro lado. Bem, agora tem água, já que o nível da água subiu. E a gente vai poder... chegar a um outro ponto que é secreto do jogo e tem um artefato dourado. Vamos até lá. Tá subindo e subindo e subindo e subindo. Chegamos na superfície. Vamos ver. Acho que tava... Tá ali. É. Agora a gente pode passar por cima dos escombros, vejam só. E logo após essa parte dos escombros, tem uma porta aberta. Passando essa porta fechada. Aqui está a porta aberta. Seguiremos por ela. Saindo mais uma vez aqui da lancha. E nessa sala tem outro item dourado, um artefato dourado. Só você dar uma investigadinha rápida aqui antes que seu oxigênio acabe. E assim que terminar de investigar, volte para a lancha. E bem próximo deste artefato tem outro artefato. Que está num túnel agora à esquerda. A gente vai ter que sair da lancha logo na entrada do túnel. E lá naqueles escombros ali na frente, a gente encontra o outro artefato dourado caído no chão. Agora a gente volta. Acredito que não tem mais nada para pegar. E a gente vai cruzar para o outro lado da plataforma. A gente vai cruzar para o outro lado do reservatório de água que dá para aquela plataforma. Sim, isso. Reservatório safadinho. E para isso a gente vai usar esse túnel aqui, que está no canto extremo daquele outro túnel pelo qual a gente chegou à zona cheia de escombros. E esse túnel desemboca logo depois da segunda hélice. Au, tem que passar por aqui. Não está dando. Tem que passar, mas não está dando. Passou, deu. Pronto, agora estamos de frente para a primeira hélice de novo. E a gente tem que voltar para aquela salinha. Não é? Pra onde fica mesmo? Acho que... Ali. Tem que cruzar esse túnel a nado. Pronto, ó. Estão vendo a escada? Aqui está a sala de controle até. Não é? E ali, é para aquele canto que a gente tem que ir. Eu não sei porque eu não fui por baixo. Bastava nadar. Direto. Ó, a escada estava ali. As duas portinholas estão ali. Bastava ter nadado direto. E eu fui de novo para a sala de controle. E com isso a gente se despede da nossa lancha submarina. Uma pena a gente não ter dado nenhum beijinho, uma coisa nela qualquer. E agora a gente vai ter que quebrar essa maldita corrente enquanto é afetado por uma correnteza e tem uma mina logo acima da nossa cabeça. Gente, que difícil. Mas tem que conseguir. Ó a correnteza. A gente fica... Parece um bêbado tentando usar o mictório, cacete! Ai, foi. Ela vai quebrar aquela barricada ali na frente. É barricada isso, né?
Pois então. E tem mais outra mina que vai quebrar a próxima... Nossa, eu tô quase morrendo, afogado. Caramba, tem que subir. Foi por pouco, hein? E agora a próxima mina. Vamos quebrar as correntes da última. Ela tá bem aqui. Essa última vai quebrar uma outra barricada mais à frente, que vai permitir que a gente tenha acesso a uma área com um arquivo secreto. Ah, é um pouco mais fácil, mas ainda é chato. Pronto, foi. Eu vou seguir a mina para vocês verem logo aonde é que o efeito dela vai ser surtido. Hã? Surtido? Não sei. Vocês viram, né? Agora a gente volta pro início dessa nova areazinha aqui. E aqui tem um outro arquivo secreto. Ou aqui. Vocês sabem, né, como é. Agora a gente vai pro próximo arquivo secreto, que foi aberto a gente quebrando aquela segunda barricada. E com isso a gente já se aproxima do momento em que a gente vai chegar nas as catacumbas. Essa é uma missão longa ainda, mas a gente já passou talvez da metade dela. Falta só a parte final, que vai envolver também algumas batalhas bem difíceis. Ou complicadas, não difíceis. Ah, qual é, Blazkowicz? Acho que você não sabe viver o presente, hein? Eu não tô achando essa água tão suja assim, não. Você se perde muito no passado. Não pode. Aqui tá o arquivo secreto. Bem em cima dessa estantezinha aí. Aí aqui a gente quebra essa corrente aqui. Opa. Nossa, por que não? Isso. E a gente sai já próximo, bem próximo mesmo agora das catacumbas. Ou a gente já até tá nas catacumbas. Nessa próxima sessão aqui a gente vai pegar outro arquivo secreto, que eu acho que tá em cima dessa caixa. Dessa caixa logo à frente aqui. E depois a gente vai subir as escadas e pegar um item dourado que fica aqui em cima. Vocês vão ter que procurar um pouquinho ele. Ele pode estar aqui na estante ou pode estar na caixa ou aqui dentro, nessa parte mais escura. Eu espero que esteja numa área mais visível. Mas tem um item dourado aqui, um artefato. Depois que você descobrir a localização do artefato, você pode sair desse lugar maldito. Por aqui. Finalmente agora a gente chegou à área dos trens. Está chegando, só falta um. A gente tem um elevador só que nos separa dos túneis do trem. Que é o depósito de armas. Que é onde fica o depósito de armas. Aqui tem alguns itens para você coletar para reabastecer um pouco sua munição. Eu peguei ainda agora alguns, mas a saída mesmo é por aqui. A gente tem que cortar essa porta. Essa porta já. Essa grade. Oh, até que sem mirar é melhor. Antes eu mirava e errava. Melhor indo direto. Bem,
Agora vai começar a esquentar as coisas. Mas vai começar esquentando aos pouquinhos para depois pegar fogo de vez. Ó, já detectamos o sinal de dois comandantes aqui. Está bem ali, bora tentar logo. Será que dá para acertar daqui? Acho que dá, hein? Foi. Foi o primeiro. Agora a gente vai atrás de um guarda que tá logo à frente. E taca uma faca nele de longe antes que ele fale alguma coisa. Exatamente, assim. Agora tem um cachorrinho pra gente eliminar a esquerda e a frente também. Vamos seguir aqui pelo cantinho e chegar de mansinho no Totó. Tadinho. É um videogame, Samuel. Não precisa ficar assim. Ainda tem um pouco de armadura. E ali tem um cara ainda, um guarda. E tem outro comandante. Isso, tá aqui, passando pelo nosso lado. Vamos. Ui, nas costas. Aqui pode. Será que dá daqui? Não sei, não sei, não sei. Oi! Nossa, atravessou o capacete. Bala boa. É isso, por enquanto aqui acabou o que tinha pra poder deter a gente. Se caso você não tivesse matado, se caso eu não tivesse matado os dois comandantes e eles me vissem, eles iam chamar uma penca de outros soldados. Vocês já sabem como é que funciona essa coisa, né? Mas a gente cuidou deles logo de cara, então estamos livres por enquanto. Vejam a localização desses quatro recarregadores, porque a gente vai precisar daqui a pouco. Eles estão praticamente alinhados um com o outro. Aqui embaixo você vai encontrar dois arquivos secretos. Você vai ter que dar uma vasculhadinha aqui. É um ou dois. Tente encontrar dois. Não deve ser tão difícil. Dê uma olhada aqui. Desculpa novamente. Já pedi tantas desculpas por eu já ter pego, né? Mas, águas passadas. Eu não vou ficar fazendo isso nos vídeos futuros. Não falo nem das desculpas. Eu falo de ter pego os itens e depois só mostrar pra vocês o lugar vazio. Vai ser diferente. Bem, depois disso a gente vai aqui nessa manivela, acho que sim, e vai abrir essa porta de rolar. Aí você pega rapidamente a sua arma laser, uma mira upgradeada, e dá dois, três tiros. Opa, não deu. Eita lelê, o que fazer? Será que dá pra carregar? Mas acho que não nessa, vou tentar ir lá na frente. Essa arma que ele tá usando é destruidora, a arma desse inimigo aí. Vocês nem sabem da história. Tchau, senhor. Foi. Uhum. É isso. Agora a gente vai pegar a arma dele. E vai abrir algumas dessas caixas, porque ela é tão forte que ela perfura essas caixas. Igual a arma laser. Ó. Ela perfura caixa de metal. Aí você pode usar isso pra se abastecer um pouco com munição. Talvez nem seja tão útil fazer isso, né? Mas você pode, se você se sentir mais seguro fazendo isso, você pode sair coletando as coisas. Eu acho que talvez eu vá acelerar essa parte, porque não sei. Ficar só andando assim, atirando nos negócios, não é tão divertido de ficar se olhando, né? Mas ao mesmo tempo eu queria mostrar mais ou menos onde é que estão as caixas, então é provável que eu acelere. Ó, a gente recarrega essa super metralhadora também naqueles painéis de recarregador, com recarregadores de energia. Agora a gente vai abrir de verdade essa porta. Passar. Deixar ela abrir toda. Depois de abrir, a gente vai ter que pegar essa arma que a gente jogou no chão. Não pode esquecer dela, ela vai ser útil. E vai passar antes que feche essa caceta, porque se fechar em cima de você, você tá ferrado. E a gente tá indo agora pra sala de controle, daqui de cima. Munição que não falta por tudo quanto é canto desse jogo, na verdade. Nem precisa ter tanto medo. Porque olha. Bem, eu vou precisar fazer uma coisa que eu esqueci de fazer, porque eu sou completamente tapado. Eu tenho que recarregar essa arma aqui, você tem que lembrar de recarregar antes de passar pela porta. Você sabe, né? Aquela porta que levanta. Não é que depois você vai ficar trancado, mas é que você vai ter que voltar, feito a topeira aqui. Eu tô indo agora
voltando. Tô voltando àquela área. Com os recarregadores só pra reabastecer a bateria dessa desgrama, dessa arma aqui. Olha só, que coisa. Porque senão a estratégia vai ficar meio comprometida lá pra frente. Que a gente vai ter que usar pra poder derrotar os inimigos que vão aparecer daqui a pouquinho. Bem, agora estou indo de novo pra sala de controle. Agora começa o combate sério dessa missão. Só que como a gente tá com uma arma mega poderosa, a gente pode derrotar até esses caras que dá espingarda facilmente. Basta ter uma mira boa com esse... Droga. Opa. Tem um cara ali. Basta ter uma mira boa. Ó, é bom atirar e parar um pouquinho pra não gastar mais do que deve. Eu acho que ainda tem mais alguns. A música muda quando acabam os inimigos. Ó, temos um ali. Será que acabaram os pelo que estavam vindo pelo outro lado? Oh, errei. Gastei munição. Tem outro ali? Tem, olha. E outro ainda. Nossa. Caramba. Precisei até usar outra arma. Agora a gente vai ter que enfrentar mais alguns desses soldadinhos normais. E um carregando uma espingarda. E simplesmente três daqueles mega soldados. Dos super soldados com armadura gigante. Com arma super potente. Temos que nos preparar. Tô com 54 de armadura. E também tem uma armadura aqui embaixo. Mas eu não vou pegar agora, só em caso de emergência. Vamos enfrentar os titãs. Saiu o primeiro. Espero que ele morra com essa arma. Não tá morrendo. Não morreu, não sei. Será que eu consigo carregar? Vamos ver. Voltar pro meu minha área de cobertura. Cadê você? Tem como ficar escondido aqui atirando, mas... E ainda mais com metralhadora, não sei nem porque eu tô usando essa arma. Ai, meu Deus. É porque pode vir outros caras também. Tem um cara com espingarda que quando ele aparece... Não é ele. Isso é normal. Tem um cara com espingarda que quando aparece, se você não estiver pronto pra ele, ele lhe cozinha. Com bala. É possível isso. Ai, ai. Outro cara normal. Cadê o cara da espingarda, mano? Só tem... Nunca balou com isso. Acho que o cara da espingarda tá lá pra frente. Ô, coragem pra ir até lá. Ainda tô com 43 de armadura. Poxa, eu tô bem. Mas o jogo pode virar a qualquer momento. Acho que eu vou pegar a armadura de 90, eu acho que tem por aqui. Vou carregar antes. Tá aqui a armadura. 96. Mas também eu tô com os upgrades de armadura já. Eu vou equipado com essa pra poder tentar derrotar o gigante. Mas o cara da espingarda tá... Ai, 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 eu sinto. Ele tá chegando, minha gente. Olha ele atirando aí. Morre, meu filho, por favor. Eita, foi. Agora temos que recarregar essa arma agora. Indo pelos cantinhos. Poxa, acho que tinha uma forma de executar tudo isso de maneira mais limpa. Eu tô me ferrando um pouquinho, levemente. Au, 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 foi. Só falta mais um. Agora eu vou correr pra um recarregador que esteja o mais distante possível desse cara. Que é este aqui.
Nossa, mas ele tá bem na minha frente. Será que dá pra tirar daqui? Eu tô me esgueirando aqui, vocês estão vendo, né? Com o LB e o analógico. Já era. E a paz reina de novo na estação de metrô, que é depósito de armas. Estação de metrô já. No depósito de armas, que também tem um trem e robôs que saem de caixões que parecem fazer parte de um palco de show de rock. Bem, agora a gente não precisa coletar mais nada porque a fase terminou. É só a gente entrar no nosso trenzinho e ir rumar para o norte. Secret safekeep, yeah? Any sailors, get in the way. Bang bang's all the pop. Airholes. Okay, Carrer Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy. We need radio contact. Too far out of reach. For now, I just miss the light.